Oi, tudo bem? Aqui é Djalma Campos e eu estou passando para te convidar para ouvir o 6 em 1 Podcast. Todas as quartas e sextas-feiras, você mergulha com a gente em notícias e entrevistas com pessoas que têm transformado o universo do negro no Brasil e no mundo. O 6 em 1 Podcast é um dos podcasts negros mais ouvidos do Brasil e já recebeu nomes como Paulinho da Viola, Péricles, os escritores Ana Maria Gonçalves e Laurentino Gomes e o jogador de futebol William. Então, não esqueça, toda semana eu espero você no 6 em 1 Podcast. Lembrando que você pode ouvir o 6 em 1 Podcast no Spotify, no Google Podcasts, no Deezer ou em sua plataforma de podcast favorita. Eu sou o Djalma Campos, espero você aqui no 6 em 1 Podcast. Um grande abraço e a gente se vê por aí. Oi, tudo bem? Aqui é Djalma Campos e eu estou...